Ave Maria, aqui. Oi, agora eu vou começar a resenha. Ele trouxe a resenha, nós vamos zoar. E aí, Ferro, como é que tá as apostas aí? Fala comigo, Zé Japa. Zezinha tá querendo entrar no meio, mas ele vai só assessorar e todo. Ó, Diego Giovanni já tá aí, porque depois ele me passa todas as coordenadas. E Léo Cachaça é o bingo, o rei da conversa por ali. Essa galera do CT Cross Park, aquele abraço, CT Cross Park lá de Vitória da Conquista. Bora filmar no diretor. Dá um salve. Fala aí, meu irmão, salve, salve, vamos lá, vamos seguir a galera, é nóis, bora. Dá um salve pro canal aqui. Aí, ó, João Mineiro, piloto aí das antigas. Daqui a pouco vamos acelerar. Faz quanto tempo você anda de moto? Ele. 40 anos, né? É isso aí. Valeu, parceiro. É nóis, é nóis. É isso, galera. Olha o 360, o 360. Aqui, ó. Ó. Tô querendo tocar a Aproveita e vai mais se top, inscrever no meu mas eu não tô canal. conseguindo achar aqui. Mas tá valendo, é o E seguinte. daqui a pouco Nesse momento ali a galera já se é pedrada da produzindo. MX2, hein? na Ai, expectativa hoje do coração, aqui é só o na sábado, aqui é só adrenalina, aquecimento. porque a pista tá Olha lá os ficando pilotos. soltoide. Papai, Essa soltoide. categoria, eu vou te contar um negócio, hein? Eu tô na Soltoide, vontade Djalma. de acelerar junto Olha o com essa nosso galera diretor aí, de que prova vai ser aqui, muita ó. emoção. Aí, Djalma. Olha aí, eu falei que ele ia aparecer. Bora, filho. De segundos pro giro dos motores. Vai começar também pra eles. Vai começar tudo de novo. Já pula na frente a fera 841 do Pernambuco e vai embora. Olha o Danilinho. Já é segundo colocado o Danilo Palmer. Danilo Wagner. Já entra na cola dele ali o Wagner Souza. O João tá na briga. Vamos ver quem é que chegou. Misturou duas motos iguais, as cores. E não é não. Quem pulou na frente foi o Luiz Felipe 148. Luiz Felipe, que é o líder da prova fera. Olha aí, 148. O João vem na segunda posição, Danilinho é terceiro. Na quarta posição, Fioman. Já pula o Wagner. Passa Léo Santos. Viu Yarley, Lagraia. Kevin, tem bandeira amarela, tem piloto no chão. Quem acabou caindo por ali parece que é o João. João não. Não é um ratinho não. Machucou, mesmo assim ele vai tentar fazer prova de recuperação. Líder da prova é ele. Ele esteve aqui esses dias pra trás. Teve uns probleminhas na pista em Botirama. Não largou do jeito que ele queria. O João foi embora. E agora é a vez dele. Luiz Felipe já pula na frente e vai embora. Goiânia é o nome da fera. 148 Luiz Felipe na cola dele do Pernambucano. Goiás e Pernambucano. Olha Minas Gerais. Muito bem representado o Danilinho. O Danilinho, motopeça de Jaíba 102. Pulou na terceira posição, vai segurando na cola dele o Kielman Munhoz já chega de Brasília. Lá tem o Wagner Souza. Wagner Santos. Léo Souza vai acelerando, Léo Santos, todo mundo ali. Corre pela tropicera, galera! Luiz Felipe pulou na frente. O João vai tentar fazer prova de recuperação. Então ele está feliz alguns dias para trás. Agora chegou a hora de bater Goiânia. Goiânia é um 48 Luiz Felipe. É o novo líder da prova. Na segunda posição já vai chegando ali o João Vitor e São Cristóvão do Pernambuco. Já passa aqui Gordon, já passa aqui Yarley, Olavo, já passa aqui o Mano, já passa o Danilinho, já passa o Vini, já passa o Júnior.
corrida. O Luiz brigou. Vai na liderança, o quarto Felipe na roda dele do envolvido. Briga meia desses dois pilotos. Garrafa na curva do lado. O quarto piloto. Quarto na terceira posição, mas fora de cima dele. Na terceira posição, Danilo. Arrumaram uma pista para ficar boa. Wagner Santos, mais um pernambucano de Jaboatão. Entra pra cima de Jaíba. Briga boa. Primeira posição e segunda posição tá longe da terceira e quarta posição. A diferença boa. Briga chegar com a briga pra cima do Luiz Felipe. É briga de Goiânia, então. Briga coloca o Rio no chão pra chegar na comitiva. O Luiz tá pra cima, uma atrás da outra, mais que uma nítida. Goiânia na frente. Na segunda posição, só a melhor do mundo. Vai chegando uma briga pra cima do Luiz Felipe. Danilinho de Jaíba na terceira posição, na primeira posição 2. Na quarta posição, Wagner Santos. Vem pra cima de Pernambuco. Vem de Jaboatão pra cima de Jaíba. O Guilherme de Brasília é o quinto colocado com a moto 199. O Léo Santos da cidade de Guanambi vem na sexta posição.
aqui, porque se vacilou, João. O Ratinho Baiano. Vai pra cima do nosso Luiz agora. O Ratinho no centro, vai pra cima da nota 74 do Léo Santos. O João Vitor tá na cola do Felipe. Chegou João. Chegou o Luiz, errou João. Errou o Felipe. Ficou bom ainda, melhor pro João Allen. Ele tá na precisão. Pode abrir, João. Ele não pode abrir, pode abrir. Fica na precisão. Caiu ali. Caiu ali. E Arlen. O boy Arlen levanta a garota, eu sou mais você. Se ficou conta aí, continua aqui no boy Arlen. Atenção, equipe técnica médica do lado de cá agora. Do lado de cá, atendimento aí ao piloto. Do lado da rampa. Do lado da rampa aí ficou melhor. Ficou melhor aí, João. Tem piloto no chão aí. Caiu o Luiz Felipe. O João vai embora. O novo líder da prova. Vai embora ali o João Vitor. De São Cristóvão, Pernambuco. São Cristóvão, Pernambuco. Lutou, brigou, perseguiu. Sensacional. Vem fazer prova de recuperação o Luiz Felipe. Esse cara anda muito. Anda muito. Vamos embora, João Vitor. O João Vitor. Esse aí, ó. O campeão com certeza passa o Kielman. Chega pra cima ali o Kielman. Quer saber o que vai crescer. Kielman, 1,99 vai pra cima da Fortuna. Vai crescer do Brasília, Distrito Federal, pra cima do Pernambuco. Cidade de Capão. Vem Luiz Felipe, vai cortando o giro. Foi assim, Botirama, e outros jogos. Parabéns pro Ratinho, não tá na briga, vem embora. Deixa o Luiz Felipe, ainda tem muito tempo. Será que ele será que não quer nem saber. O Luiz vem crescendo. A galera tá delírio com o Luiz Felipe no 148. Olha que legal, hoje. O inverso da moto de número 148, que é o Luiz Felipe. Vem chegando aqui o Léo Santos. Repressão aí pra cima dele do cara. Moto de número 170 pra cima da moto de número 74. Bateu o mãozinho. Aí, olha o Lacraia. Foi pra cima do Vini e foi embora. Não quer nem saber o Pedro Henrique Lacraia. Cadê o gol? Será que vai subir placa de 2 voltas? Ainda não, dá tempo, será que dá tempo? Olha que volta rápida, olha que volta rápida, número 148, caiu, levantou, fazendo bonito. O líder da prova, a fera, esperando o cano fera, vai embora com uma pessoa com um time errou alguns erros aí o Luiz teve, atrapalhando a prova dele, mas anda muito bem, ficou pra trás. Primeiro é esse aí? Bora dar uma volta pro primeiro colocado aqui, galera. Os demais já Bora dar uma volta pro homem. na segunda posição, 148. Na terceira posição, ele ganhou aqui, vem o Wagner Santos. Já 213 o Marquinho, na cola dele o Kielman, 219. Vão brigando a passo. O João já vai chegar lá no Kielman e também no Wagner Santos. Será que o João vai dar a volta em todo mundo de novo? Na Copa Sudeste. Esse isso também não tem motivo. E agora vem pra cá. Bora dar uma volta pro homem. Corta giro, passa aqui Léo Santos, 74. Vambora Ratinho Baiano. Com a foto número 219, tomada. Passa Lacraia com o passa também o Vini com a 99. Olha o Wagner Santos, já chegou de novo o Kielman pra cima dele.
voltinha pra acabar. Última volta. Oi. Se eu não me engano, esse é o segundo colocado. Última volta pro Rubinho. Vem pra ser campeão pernambucano de São Cristóvão. Pernambuco, filho. Últimos metros pra fora, pra subir no ponto mais alto. Olha a Fermi, olha o Pacudo, sensacional. Já é barreira pro homem. É barreira, é barreira. O pernambucano deu um show de pilotagem. O goleiro lutou. Olha o japa, olha o japa. Olha o japa. Bora, japa. Mas não vê demais categoria MX2, um show à parte. Valeu, valeu o ingresso, galera. Mandar um abraço aí pro meu amigo Bizão, com o melhor caldo de cana. Curtiu, pai? Se inscreveu? Se inscreve, deixa o like, compartilha que é nóis. Andou demais.